pessoal, eu sou a Kika e bem-vindos ao resumo semanal de notícias da Palm de primeira edição da semana. E nós temos novas splash arts disponíveis no PBE, três delas são de novas skins. É da skin Blood Moon Kalista, da campeã nova, o Battlecast Kog'Maw, o Battlecast Skarner, que na minha opinião essa splash art não se parece em nada com Skarner, mas tudo bem. E tem também a nova splash art para o Maokai, que vai ter um update visual, que inclusive já está no PBE, como a gente falou aqui na semana passada. E pra não perder o costume, a primeira fase do beta aberto do Summoner's Rift saiu um dia depois que eu gravei o vídeo, mas dessa vez eu tava ciente do risco que eu corria. Mas de qualquer forma, se você mora numa caverna e ainda não percebeu, a primeira fase do beta aberto já está disponível. Isso quer dizer que você pode jogar no novo Summoner's Rift pelo formador de equipes, uma bela jogada da Riot pra fazer o povo usar o formador de equipes, e também nos bots introdutórios. Além disso, também temos dois novos ícones de invocador em comemoração ao novo Summoner's Rift. E pra ganhar, você precisa simplesmente ganhar uma partida do lado azul pra ganhar o ícone azul e ganhar uma partida do lado vermelho pra ganhar o ícone vermelho. Eles disseram que os ícones vão estar disponíveis nas próximas semanas. Isso me deixa até um pouco preocupada, porque eu tô numa maré de azar tão grande nesse novo mapa, eu não consegui ganhar nenhum jogo nele ainda, que eu tô achando que os ícones vão embora e eu não vou ter ganho nenhuma partida ainda, eu vou ficar sem. Vamos ver se eu consigo ganhar. E eu quero saber o que vocês acharam do novo mapa. Bom, minha opinião, em questão de visual, não tenho nem o que dizer. Ele ficou muito bonito, super elaborado, eu achei, em relação ao mapa anterior. Fizeram um excelente trabalho e não tenho o que botar defeito nisso. Eu só estou com um problema de adaptação em relação à mudança do ângulo de visão que teve. Porque teve uma mudança de ângulo de visão, foi uma mudança bem sutil, mas ela existe. E eu tô achando que isso tá me atrapalhando um pouco pra jogar, por exemplo, de Lux. Eu joguei com ela e quando eu jogava o Q, eu jurava que eu ia acertar e sempre passava tchim, zoomindo na orelha do cara e não pegava. Eu tô achando que isso é pela mudança do ângulo de visão, ou pode ser simplesmente que eu achei uma desculpa pra minha noobice. Eu não sei, eu quero saber se algum de vocês sentiu algo desse tipo jogando no novo Summoner's Rift, ou se é só coisa da minha cabeça mesmo. Mas eu tenho certeza que é pura questão de costume, não é algo ruim em relação ao mapa, é só eu me acostumar com um novo jeitão, ou eu deixar de ser noob, que também é uma boa opção. Então é isso aí, deixem nos comentários aqui embaixo o que vocês acharam do novo Summoner's Rift. E no site oficial do League of Legends tem algumas promoções que a Riot anunciou pro final do mês. Bom, a primeira delas é o final de semana com IP em dobro, que vai rolar das 6h01 da manhã do dia 28 de novembro até as 5h59 da manhã do dia 30 de novembro. Tem também presentes misteriosos que vão funcionar também das 6 horas da manhã e 1 minuto do dia 28 de novembro até as 5h59 do dia 2 de dezembro, 5h59 da manhã do dia 2 de dezembro. E vão ter 4 dias com skins com 50% de desconto, vai ser do dia 28 a 1º de dezembro, no mesmo formato de horário do outro, começando às 6h01 da manhã e terminando às 5h59 da manhã do dia seguinte. São muitas skins, são 34 skins no total, então se você quer ver quais são, dá uma olhada no link que tá na descrição do vídeo, pra você consultar diretamente e ver se alguma dessas skins te interessa, porque elas vão estar todas com desconto. É importante que depois que acabar a promoção, essas skins vão virar skins legado, ou seja, elas não vão ficar mais disponíveis na loja o tempo todo, só quando abrirem o cofre das skins legado. Então, vai lá e dá uma olhada se tem alguma que você quer comprar, já se programa pra comprar RP e já põe na agenda ali pra você não esquecer. E no último vídeo, eu falei que nesse final de semana, dia 15 e 16 de novembro, iam rolar as classificatórias tanto para o CBLOL do ano que vem, CBLOL 2015, quanto para a IEM San José. Bom, a gente já tem até agora uma parte do que aconteceu, porque nesse momento estão rolando as finais, quer dizer, a final, né, porque a final é uma só, tá rolando, mas vamos ver o que aconteceu antes da final. Bom, os times que se classificaram para participar do CBLOL 2015, isso no sábado, foram o Dexterity, a Kabum Black e o J-Ob eSports. Esses três times se juntaram aos 5 que ficaram em primeiro lugar no CBLOL do ano passado, que são a Kabum, CNB, Cade, PEN e INTZ. Esses 8 times já estão garantidos para o CBLOL 2015 e hoje, no domingo, que eu tô gravando isso, eles disputaram em partidas melhor de 3, tanto para definir o seed do campeonato do ano que vem, tanto para definir qual vai ser o grande campeão desses 8 que vai participar da IEM San José, que, se eu não me engano, acontece dia 7 e 8 de dezembro. Bom, nas quartas de final, o primeiro jogo foi entre Kabum e Dexterity, quer dizer, eu não sei se foi essa ordem. Um dos jogos foi entre Kabum e Sports e Dexterity, quem venceu foi a Kabum. O outro jogo foi entre PEN e INTZ, quem venceu foi a PEN. O outro foi entre CNB e Sports e a J-Ob, quem venceu foi a CNB. E o outro foi entre Cade e Kabum Black, quem venceu foi a Cade. Depois, nas semifinais, teve Kabum versus PEN, quem venceu foi a PEN.
e CNB versus Cade, quem venceu foi a Cade. Como eu falei, nesse momento está rolando a final entre Cade e Payne. Eu quis gravar o vídeo antes, porque se eu fosse esperar terminar o jogo, ia demorar muito, tipo, eu gravo botar isso aqui muito tarde. Então eu já deixei gravado, mas eu vou dar um jeito de colocar na edição, por anotação, sei lá, quem foi que ganhou. Então, tipo, pra editar, eu vou esperar acabar, mas já tá gravado, então, de alguma forma eu vou avisá-los quem foi o grande vencedor. Bom, pessoal, esse foi o resumo semanal de notícias da Pawnet, que cobriu dos dias 12 a 16 de novembro de 2014. Não se esqueçam que a gente vai ter mais uma edição do resumo ainda essa semana. Eu pretendo postar na quarta-feira, assim como eu fiz na semana passada. Mas se rolar algum imprevisto, eu aviso vocês pelo meu Facebook, pelo meu Twitter. Se você ainda não me segue nem no Facebook nem no Twitter, link está na descrição do vídeo. Muito obrigada pelo feedback positivo em relação a esse formato com dois vídeos por semana. Eu, por enquanto, tô gostando de fazer assim, tô achando que tá mais fácil pra mim. Apesar de serem dois vídeos, são dois vídeos mais curtos pra gravar. E é isso aí. Não esqueçam de se inscrever no canal, caso não seja inscrito, de dar like no vídeo se tiver gostado, de compartilhar com os amigos. E eu vejo todos vocês ainda essa semana. Tchau!